Conta gintis, Jason. Conta gintis que lì fa usa telemóvel, butene que busca rede. Una bai, una bai. Assim que na tabanca, te ocha, buoja que lá, vou falar, yode, libo na papia. Assim que na sede na África. Bom, na, e cá na África tudo, mas ali na tabanca é assim.